Ronnie acabou igualando os sete aces da Michelle Pavão. Não é replay não, hein, Fofão? De novo a rede ajudou! É, São Caetano não tá tendo vida fácil. Adora só para ter condições de ter um levantamento. Como fez a Duda Lima agora. Nayara Félix bloqueada, cobertura da Duda. Eduarda na saída de rede, defesa da Brie King. Valquíria levanta, Bruna Honório na pequena diagonal. Essa bola vai voltar de graça, nem voltar ela volta. É um time nervoso, né? A gente percebe, né? Tá desorganizado e muito mais uma questão, de fato, emocional mesmo. É, a gente percebe pelos erros que estão cometendo, né? A gente sabe... As mensagens vão chegando. Natal Rodrigues em Manduri, estado de São Paulo. E vem o viagem da Bruna Honório. Vem executado para cima da Nayara. Eduarda com Camila Leite. Fica no bloqueio! 19º ponto da equipe carioca. Ana no País do Vôlei está com a gente, o Rayan também. Camila Leite de novo. Laís na recepção, Brie King na pipe, Bruno Honório, grande defesa da Nayara. Duas jogadoras na mesma bola, né? Micaela e Dara. Brie King com a Ronnie, defesa da Nayara, a bola espirra, vai embora. Final do primeiro set. Vitória do Sesc Rio Flamengo, implacáveis 25-8. E a gente está mostrando de novo aí o ponto final desse primeiro set. Ataque da Ronnie. Por outro ângulo, bola na diagonal. E depois da defesa, a bola saindo. Vamos já já os números dessa primeira parcial. É um pouquinho mais de tranquilidade para poder fazer o ponto. Jussi no saque, Micaela se agacha para levantar, Camila Mesquita larga, Valquíria toca nela, vem a Ronnie na entrada de rede, na diagonal, defesa da Laís, Camila Leite briga, contra-ataque do Sesc, largadinha da Bruna Honório, não cai. Vai voltar de graça, Michele, Brie King de segunda, também não cai, vem a Nayara do fundo, defesa da Michele, Brie King de manchete, Ronnie ataca, defesa da Laís, Micaela... Camila Mesquita alivia, defesa da Michele, saída de rede vem Bruno Honório na paralela. 3-1 para a equipe da casa e um longo rally. É, já deu uma melhorada no vôlei, está dando mais ritmo agora, mais defesas. Então a equipe da idade dele do primeiro set, até mesmo porque de vez em quando tem que dar um chacoalhão, né, para ver se a equipe muda a sua postura dentro de quadra. É verdade, Fofão, bem observado. Brie King levanta, Ronnie, defesa da Nayara Félix, Micaela, que engrossada agora, vacilo da Ronnie. Dara levanta, Camila Mesquita, defesa da Bruna Honório, Laís foi buscar, Michele ataca, toca no bloqueio da Dara, Micaela, Camila Mesquita! Começou mal, mas terminou bem, né? Esse ponto aí começou ralicho, mas depois até que melhorou. É, a Camila Mesquita ali dá uma valorizada nesse ponto aí que estava picado ainda. Primeira vez aí que pôde trabalhar uma bola em condições. Laís na recepção, Brie King inverte. Agora o bloqueio estava atento ali para Ronnie. Fundo meio com Nayara. Defesa da Brie King, do jeito que deu a Ronnie. Bruno Honório, Ronnie fica no bloqueio. Duda Lima bota a americana para descer. E a diferença cai para 2 pontos. É, e a Duda agora foi bem esperta ali, fechou bem a hora das atacantes. Micaela se desenvolveu no Fluminense e já passou pelo projeto do Sesc Rio. Um tocaço agora para cima da Jussiele e o jogo está empatado. Olha como fez falta, né, aquela bolinha de cheque da Michele. Exatamente, são pontos de graça que não pode desperdiçar. Saque da Brie King. Nayara na recepção, Micaela, Duda Lima na diagonal, a defesa da Laís, Brie King levanta, Ronnie. 16º ponto da equipe carioca que se aproxima. E a Ronnie fazendo uma partidaça hoje, muito tranquila. Pro Sesc Rio Flamengo, vai a Jussiele. Bom saque!
O Sesc Rio Flamengo vence de virada, faz 29 a 27, abre 2 a 0. Com o saque da Jussi Queen fazendo a diferença, falhou a Camila Leite. Para você ver de novo aí por outro ângulo, um duro golpe no Sanca, que teve aqui pelas minhas contas 4 set points. Vamos já os números. Nayara, Micaela com Duda Lima na diagonal, pegou Laís, Brie King levanta, Rony foi bloqueado agora. Finalmente pegaram a americana. É, bloqueio, pegou o tempo certo agora, né? Marcação ali da Camila. Saque cruzado na Laís, se desloca Brie King, levanta de manchete, mas levanta mal, né? Vacilo da Duda Lima, Valquíria, Duda Lima vai buscar. Nayara, defesa alta da Brie King, Laís com Bruno Honório, que bola foi essa? E o Sesc Flamengo se complicando ali nas bolas, e a Bruna agora tacou uma bola que eu não sei como ela conseguiu achar um saque da Jussi. De novo a Jussi. Nayara agora na mão da Micaela, Valquíria bloqueando a Camila Leite, Nayara larga, essa bola pega na quadra, chegou um pouquinho atrasada ali na tentativa de cobertura, a Brie King. É, chegou atrasada mesmo, uma largada que foi alta ali, dava tempo de chegar. Segunda bola de jogo para a equipe do Sesc Rio Flamengo, Michele. Brie King, Rony, defesa da Nayara, Laís de manchete. Duda Lima jogou de graça, recolheu a Rony. Vem do fundo Michele para acabar com o jogo. Vitória do Sesc Rio Flamengo, 3 sets a 0. 25-8, 29-27, 25-20, 3 pontos para conta. Festa da torcida carioca no ginásio do Tijuca Tênis Clube. Grande resultado para a equipe comandada pelo Bernardinho. Sesc Rio Flamengo que volta à quadra agora apenas no dia 8.